30, né? Porque antes era 50 quando a gente gravou. 81, 82, 83. É, mano, é tipo muita lá, coisa. Depende da hora que vai ver, né? Sim, quando a gente gravou aquele primeira parte, tava em 50 e quando a gente postou, só tava em 70. Sério, eu não tenho como agradecer a vocês, vocês estão sendo incríveis! Então, muito obrigada, galera. Posso mandar, e é o seguinte, posso mandar um beijo pros meus inscritos? Vai, manda beijo pros seus inscritos. Eu não tenho inscrito, então dá pra mandar beijo. Então, 100 beijos para inscritos. Beleza, então, galera. É o seguinte, dessa vez a gente vai jogar o Scourzinho, aquele jogo que vocês sabem que eu... E aí, eu ensinei meu papelzinho, porque, né, ele... Se eu, ó, se eu jogo bem, porque você sabe que eu jogo assim, ó. Eu sou a Mita, né? Então, se eu jogo bem, ele tem que jogar bem também. Não, brincadeira, é óbvio como que eu não jogo como bem. Como que é pra andar pra frente é W? É isso aí. Ah, eu tá manjando, velho. Tá manjando. Vocês acham que é? Vocês acham que é? Mas beleza, então vamos entrar na partida e a gente já volta. Ó, papito, vamos manjar, ó. O que é essas caixas aí, meu? O que é isso aí? Essas caixas? Mitei. O que é? Vomitou? Mitei. Ah, mitei. Vai, papaizinho, quero ver. Baú. Vai, vai lá. Vamos lá, baú. Rausch. Espada no 1. Agora, armaduras. Comida no 3. Caixas no 6. E pronto, fecha o bagulho. Não, faltou o arco. O arco já tem aqui. Já tem aqui. Vai, fechou. Confundindo 2, fechei. Muito bem. Agora vou lá no E de novo. Vamos lá. Armadura. Botando armadura. E fecha o inventário. Só isso. Agora esperar aqueles safários. Vamos lá, Bibi. É o seguinte, papaizinho. Esse meio aqui, ó, olha pra cá. Esse meio aqui, tá vendo que ele é pequenininho? Então a chance de você cair é tipo 100%, entendeu? Então é o seguinte, quando começar a treta mesmo, a gente vai atacar Enderpearl pra cá, beleza? Pra ilha do outro inimigo. Ah, vamos lá. Mas calma, tem que dar, ó, 7 segundos, vai pra frente. Isso. E agora tem que subir? Ó, bota a Enderpearl na mão, Três. Quatro. Isso. Três, dois, um, pode jogar. Tum. Vai dar de cara com o cara, ó. E aí, vamos lá, Espada no um. Vai, mata! Eu esqueci da espada do um! Meu Deus! Quem foi o cara? Eu quero nomes, eu quero o endereço completo! Foi o Pupadora! Eu não acredito numa coisa dessa. Beleza, então, ó. Vocês estão vendo que ele tá manjando. Manjo muito. Então, beleza, galera, a gente vai entrar em uma próxima partida e a gente já volta. Ele ultrapassou vocês, tem que virar. Não, aponta. O cara falou assim, que isso? Ele é inscrito. É? É inscrito. Tá pedindo print. Fica parado do lado dele. Fica parado. Aí, olha pra lá. Olha pra lá. Olha pra cá. Pra cá, pai. Pra cá. Ele tá tirando uma selfie com você. Aí, boa. Braus. Tirou. Tirou uma selfie contigo. Beijo pro Gabriel Gamer. Aê, garoto. Aê, nós, mano. Você tá jogando com o pai da Bibi, cara. Isso não quer dizer nada, mas... Não quer dizer nada. Dá pra Deus, tá gravando. Absolutamente nada. Sim. Ah, Gabriel Gamer. Quem sou eu na fila do pão, né? Gabriel Gamer. Me espere que estou chegando, hein, garoto. Ó, se você ver ele, a gente não vai matar porque ele é inscrito. É, gente boa. Ele vai ajudar nós, entendeu? Aê, pula. É nóis, Gabriel Gamer. Vamos lá. E aí? Vai, isso. Aê, pula. Não, você tem que estar mais perto. Aê, subiu. Vai pro lado. Boa, subiu. Agora ele vai te... Meu, não vai acabar esse troco 19 segundos. Não, agora eu vou mostrar pra você as minhas habilidades, né? Porque filho de peixe, peixinho é, né? Ah, ó. Nossa! Um dia chegarás ao meu nível. Ó. Manjei, ó. Ela caiu. Caiu. Começou. O baú pegou aqui, é um aqui, é shift, aperta o shift. Tchum. Comida. No 3? Aí eu pego a comida, jogo no 3. O arco no dois, jogo no 2. Fechou acabou, o baú. Fechou, pronto, abre, né? Inventário. Tá abrindo inventário novo? Pra shift ver. Armadura. Ah, shift armadura. Vamos botar armadura, senão os caras. E bloco no 6. Bloco no 6. Agora vamos subir, vai. Fecha inventário. Abre a porta. Tem que apertar pra porta, senão não vai rolar. Muito bem. Vai, e sai daí. É bom eu ficar aqui quietinho, isso, muito né? Bem. Os caras me matam. Muito bem. Já botei aqui, no 4. Calma, parceiro. Você tem que subir aqui. Mas já botei no 4. Tá, mas sobe aqui. Sobe aqui! Vai, vai. Pode subir? Não, você tem que subir aonde tem a vinha. Você tá, tipo, na parede, assim. Esse é ok.
Não, você não vai cair. Pode ir um pouquinho pra frente ainda. Cuidado. Isso. Vai vindo pra cá, vai vindo aqui, ó. Entra nesse buraco. Muito bem. Muito bem. E agora? Deu o tempo do meio. Deu o tempo do meio. Então vai, sobe, aponta pro meio. Se eu soubesse aponta se para eu soubesse o meio. Onde tá o meio. Ó, o cara tá vindo. É o Gabriel Gamer. Gabriel, Gabriel Gamer! Oh, oh, não chega perto. Nós somos brother. Aê! Vai, é nóis. Vai, agora ele vai querer ir pro meio. É. Vamos lá, posso... Vamos pro meio. Peraí, então. Você assumiu meu mouse. Solta! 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 Sai daqui! Sai daqui! Sai! Pronto! Bota a espada na mão! Espada na mão! Muito bem! Cadê os caras? Agora cadê é o seguinte, cara? Ele tá no meio. Shhh, calma, se não eles não tiver. Calma. Tá vendo que tem um vidro embaixo de você? Quebra ele. Como que quebra? Contou segura. Segura o botão direito. Segura o botão direito. Nesse bloco aqui. Isso. Segura o botão. O outro mouse. O outro. Ah, então isso. É o esquerdo. Isso aí. É o esquerdo, isso né? Isso mesmo. Você tem que segurar. Segura! Ó lá, você vai cair agora. Pera, o cara tá forte. Calma, come a comidinha primeiro, Comidinha no 3, segura o mesmo botão, o outro botão, na verdade. Isso, segura. Isso, muito bem. Comidinha, agora é o seguinte, desce, vai um pouquinho pra frente, você já cai. Não é melhor colocar a espada já? Vai pra frente. Bom, cuidado. Pega o baú, pai, você tá manjando já. Pega o baú. Não tem nada, fecha. Fecha o baú. Agora eu abri o outro, tem vários baús aqui, ó. Tá vendo, tem um aqui, um aqui e um ali. Chegar lá, é só andar reto? Não, aqui, ó, pega aqui do seu lado. Muito bem. Não tem nada também. Pô, mas vai, fecha o baú. Nada, agora cara. Vai, você tem que pular. Vai pra frente e pula. Pular. Não, opa, é no outro. Pular. Boa. Agora pega esse baú. Muito bem, papaizinho, muito bem. E é nóis. Calma. Tá. Não tem nada também. Ah, pelo fecha. Amor de Deus, gente. Os caras para nós. Daqui a pouco o cara aparece aí e aí, o que que vai ficar? Calma, vai mais pra frente. Hã? Vamos ver outro baú, tem que chegar o último baú. Onde? Pega o baú. Vai não. Vai. Agora é só ir, vai. Aqui, isso, mais um baú. Cara. Calma, deixa eu ver. Fecha um pouquinho. Fecha o baú e abre o inventário. Deixa eu ver. Tá. A gente precisa de calça e peitoral. Meu Deus, fecha o inventário. O cara tá batendo aqui. Cadê? Calma, eu acho que ele tá lá em cima. Olha pra cima. Ele tá lá em cima. E aí? Ele vai cair, você vai começar a bater. É o Gabriel Gamer. Ah, se é o Gabriel Gamer, eu não vou matar Gamer, ele. Gabriel. É meu parça. Como vou matar o Gabriel? Não vou. O Gabriel vai te ajudar, vai te ajudar a combater aê, o inimigo. Aí, Gabriel, esse é o cara, meu! Chama o parça! Vai pra frente, vai acompanhando o Gabriel. Vamos lá. Vai. Vamos lá, Gabriel. Isso mesmo. Gabriel, se você soubesse... Vai! Estourou tudo, você caiu. Cuidado. Aponta pra cima, calma. Hã? Vai. Aponta pra cima. Não pra cima, você tem que ir andando agora. Pulando e andando. E se cuidado. Eu cair aqui? Não, relaxa. Aí está um pouquinho longe da borda ainda. E se eu cair? Isso, boa. Aponta pra baixo, você tem que ver o chão também, pai. Mas não totalmente chão. Sobe. Tem um cara apontando flash em você. E aí? Ih, peraí, deixa eu te ajudar. Ai, meu Deus do céu, o que tá acontecendo? Oh, tá cheio os de itens vídeo aqui, aí. Os itens aqui, ó. Olha aí, meu, pegamos um monte de coisa. Faz proteção aqui, ó. Proteção, protege aí. Bota agora. Aí, bota, você já tem peitoral de ferro. Bota o peitoral. Esse aqui? É. Shift, aperta. Não, você tem que tirar a outra primeiro. Então, como faz? Aqui, ó, peitoral. Shift. Eu não tava na alça. E agora é isso aí. Ah, boa. Entendi. Agora fecha o inventário. Come comidinha pra recuperar a vida. Vai! Comidinha. Agora você tá olhando pra parede, olha pra lá, senão vai chegar alguém por trás e você vai morrer. Vamos lá. Vai, isso. É, bota a espada. Tá vendo isso aqui? Abre isso. Abre isso. Aqui, ó, isso. Bota a espada aqui, ó, nesse buraquinho. Cadê a espada? Ali, fecha o inventário. Meu Deus, pega a espada, só passa por cima. Cuidado, pelo amor de Deus, tem um buraco aí. Calma, um pouquinho pra frente. Pra aqui pra frente, pai, você tem que passar por cima, lembra? Cuidado, agora volta. Cuidado, pelo amor de Deus. Ganhamos! Valeu, Gabriel Gamer, você é parça, Gabriel velho! Gabriel Gamer é o Zika, velho! Ah, não. Pelo amor de Deus, gente! Gates! Ah, não. Pelo amor caraca, de Deus! Caraca, velho! Não, matamos a pau. Quero ver você jogando agora. Agora eu jogando? Porque eu quero ver você melhor do que eu. Então vamos trocar de lugar? Fechou. Bom, beleza, galera, entramos em uma partida aqui. Tu, papaizinho, você não tá ligado? Olha os itens que veio pra mim. Não veio nenhuma armadura de diamante, veio nada de bom pra mim, ó. É. Não veio nada de bom. O que eu faço agora? Vamos lá. Cuidado pra não cair. Tem que tomar cuidado. Ó, peguei o gym aqui embaixo. É. Essa parte você não teve aula ainda. Por quê, né? Porque é meio complicado. Porque é meio complicado te dar aula disso daqui, vamos né? Vamos ver se é boa nesse bagulho. Calma. Ó, deixa eu pensar. Eu vou fazer uma espada de iron. Porque
Mano, eu tô com uma espada de ouro, pai. Espada de ouro é a pior... Cuidado para não se queimar. Meu Deus. Beleza, já vou colocar o fel pra derreter aqui. Pra gente poder fazer uma espadinha. Ó, oh, tem um time aqui, eu não sabia. Então, meu, fechou, pelo amor mano, de Deus. Fechou. Ah, não. Fechou, que é isso? Meu Deus, velho. Fechou. Deixa então pegar 8 segundos pra poder ir pro meio, papaizinho. 8 segundos. Agora... Que eu percebi esse... Não tem meio. Não tem meio esse mapa. Como tem uma ilha no meio, só que, tipo, é uma ilha normal. Como ah, um participante ver, normal. Vai ser da hora essa daqui, galera. Agora é cada um por si mesmo. É os itens que pegou e é nóis. Ó, a gente tá um pouquinho bom. Tá um pouquinho bom. Você tá entendendo, pai? Você tá, tipo, boiando. É, esse aqui, pouquinho bom... Não esquece que eu ganhei a minha, tá? Quero ver se você vai ganhar fechada? A sua, olha, tá? Olha essa fechada, pai. Já... O quê? Caraca, tem índio aí? Cuidado, pega o cara. Pega o cara. Vai, meu alvo. Vai lá brigar com o cara. Corre, aí. Corre, maluco! Ah, droga! Errei todos. Pelo amor de Deus. É o seguinte, papaizinho. Eu tô com, tipo, muito pouca vida, assim. Muita pouca é meio complicado, muita né? Muita pouca, pelo mas amor de Deus. Mas eu tô com pouquinha Deus, vida. Né? Cadê? Aí, vai! Pega o cara! Pega o cara, Bibi! Ah, matamos o cara! E aí? Matamos, boa. Não foi você, né? É, você... É, eu não matei ninguém. Você... Seu apoio moral tá ajudando, tá? É, ajudando. Vamos ler. Vamos pedir que você fez alguma coisa. Calma, ó, o cara tá ali. E aí? Sabe essa ponte aqui, ó? Se eu tacar uma flechada e acertar, e ele estiver passando pela ponte, ele vai assim, ó. Cai? Ele cai. Opa, tinha mais item aqui. Então, boa. Boa, muito bem, bebê, muito bem. E aí, ele tá te esperando e você tá esperando ele? Ele tá. Só tem a gente, não, tem bastante. Caiu! Esse já foi. Já era. Beleza? Vamos pro próximo agora, ó. Deixa eu pensar. Eu não vejo mais ninguém. Eu também não. Então. Ó, a gente vai ter que sair no pau aqui. Se alguém tiver lá de longe e tacar uma fechada na gente, a gente é capaz de a gente morrer. Então vamos no esquema aqui. Vamos lá. Eu só atravessei porque eu sei que ninguém tá olhando pra mim. Então. Agora, ó. Cadê procurar. Tem que procurar a galera. Ó, tem um cara lá no fundão, ó. Tá vendo? Nossa. Ele tá bem. Ele tá quase fudido, meu papaizinho. Ah, vamos lá, meu. Vamos brigar com ele. Ah, vamos, né? Tem que mostrar aqui. Joga o negócio aí, vamos lá. Só que não alcança, aí a gente vai ter que passar pra outra ilha. Pera aí, deixa eu ver se o cara tá... E se ele joga flecha, meu? É por isso que eu tenho que ficar olhando pra ele. Você é louco, cachoeira. Olha o nome do cara, velho. Você é louco, cachoeira. Cachoeira. Você é louco, cachoeira. Você é louco, cachoeira. Vamos lá, meu. Cuidado. Shift. Nossa. Mais um baú. Vamos que... Esquentou tudo agora, velho. Se você perder, vai ficar feio. Eu ganhei a minha. Eu vou ficar de castigo? Podemos pensar. Vamos cadê lá. O camarada? Tem que fazer outra ponte ainda? Tá lá, ó. Tem que fazer outra ponte ainda? É, ele tá um pouquinho longe ainda. Vou ter que ir mais pra, então, pra cima shift, dele. Shift, se só você que, cair, filho. Pelo amor de Deus. Dançou, tá? O cara tá tretando sozinho, não tá entendendo. Será que tem duas pessoas mesmo? Ele tá mesmo? Brigando com o vento. Ele tá brigando com o Luca sei lá o nome dele. Luca alguma coisa. Vamos ajudar. Meu Deus. Chegamos aqui? Cuidado pra não cair. Beleza. Cadê o cara? Os caras tão tentando. Aí o que acontece? Eles tretam e o outro fica com pouquinha vida. Aí a gente pega só o restinho, tá ligado? É, claro. Ó, tretando aqui, ó. Vai lá. Pera. Deixa vai, tretem. Vamos brigando aí. Briga aí, deixa eu... Ai, meu Deus. Pega! Ai, eu quase. Eu ia te ajudar, bebê. Eu juro que eu ia, bebê. Eu peguei, mas foi um pouquinho atrasado. Caraca, velho. Foi complicado. Eu ganhei e você perdeu! Yeah! Castigo. Colocar o mouse na boca. Ai, caraca, galera, eu perdi, velho. Agora foi feio. Agora meu pai ganhar e eu perder na minha vida foi complicado. Ficou chato, hein? Ficou muito chato. Não tem segunda chance, acabou. Acabou o vídeo, deu tempo já, acabou. Que chato, meu. Mas beleza, galera. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, deixe seu like favorito, se inscreva no canal que é muito importante. E me siga no Twitter, no Instagram, no Snapchat. E é nóis, beleza? Um beijão pra vocês e... Valeu!